Boa tarde, galerinha aí do grupo 50 Tons de Azul. Eu tô aqui no Aquário de Santos, apreciando aqui como é lindo, né, a paisagem dos peixinhos aqui, olha. Eles parece que quer ser amigo da gente. Olha que coisa linda. Vem cá. Ei. Ei. Ó. Vem pra cá. Ó. Aqui. Olha, gente, que coisa fantástica a natureza de Deus, cara. Ei, vem pra cá. Ei. Olha só, gente, com exclusividade para vocês, mostrando os lindos peixes aqui. Participem do meu canal aí, assistam os vídeos, né? Essas são as aventuras que o cruzeiro do MSC Lírica traz pra gente. Eles são muito amigáveis, eu acho que esse aqui é o pintado, muito bacana mesmo. Então assistam aí o meu canal e daqui a pouco eu vou postar mais vídeo para vocês. Muito top, muito show. Abraços.